Olá, bem-vindo a mais um vídeo e nesse vídeo estarei dando continuidade ao tema que eu já havia feito sobre samba rápido, tá? Parte 2. E nesse samba rápido, como você pode ver na introdução, eu estarei demonstrando 5 exercícios, tá? Que você pode expandi-los assim, de como conduzir quando o samba. Ele começa a pintar mais rápido assim e você não ter que manter as semicolcheias, ok? Você começar a variar. Então, nesse vídeo eu vou estar passando uma forma, 5 exercícios que você viu aí no começo, tá? Que você pode estar estudando. Antes de mais nada, se você não assistiu o vídeo, o Samba Rápido Parte 1, acesse aqui, vai aparecer aqui acima o quadrinho, é só clicar para dar uma assistida também. E lembrando que a partitura desta aula você vai encontrar no meu Facebook, na minha página, que é facebook.com/gersonlimafilhovideos, ok? Vai aparecer aqui abaixo também. É só clicar e pegar a partitura lá, certo? Bom, vamos começar então falando sobre essa variação. As 5 variações vai estar em cima desse condução, que é duas semicolcheias e uma colcheia, tá? Então, ficando 1 e 2 e 3 e 4 e, certo? Tente utilizar a parte da pinça aqui, ó, não pulso, porque não vai adiantar nada se você tiver, por exemplo, executando assim, ó. Ok? Com pulso duro. Então, ó, 3, e, 2, e, 3, e. Tá? Porque depois nós vamos chegar nessa velocidade, ó. Beleza. Então, por exemplo, no exercício, para você começar a pegar essa manha, você vai colocar o quê? Vai primeiro, vamos pegar o ostinato com os pés do samba, que é o padrão. Né, que se você já estudou samba, provavelmente sabe que é bumbo, chimbal, bumbo, bumbo. Essa sequência aqui, ó, que é um, dois, um e dois e um e dois e, ok? E vamos aplicar essa célula na mão direita no condução. Lógico, também pode ser executada aqui, ó. E dois e, né? Mas vamos agora fazer no condução, tá? Para você trabalhar a parte de independência dos pés, né? Com o pé esquerdo no chimbal, trabalhando a mão aqui e depois adicionaremos o aro. Então, o exemplo para você pegar vai ser isso daqui, então, ó. Ele vai cair a primeira batida junto com o bumbo e vai terminar a terceira nota, vai terminar no E junto com o chimbal com o pé aqui. Então vai ficar, ó, um E. E esse outro bumbo, logo depois da condução, vai sobrar. Então é assim, na semicolcheia, no grupinho que nós estamos acostumados a fazer, que é um e dois e, você vai tirar a última semicolcheia, ó, das quatro, né? Então, ao invés de ser um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, tira a quarta, ó. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Ok? Se você tiver dificuldade para compreender o exercício. Então, pratique bastante uma forma lenta, executando esse exercício aqui, que é o que está na folhinha aí, que, né, tá escrito aí, tá escrito acho como padrão, tá? Para você pegar a manha. Então é 1 e 2 e 1 e 2 e. Treine tranquilo, lembrando aqui da pinça, ó. Não tocar com o braço, ok? Dessa forma, ó. Certo? Aí você vai aumentando. Aumentar mais um pouquinho. Muito cuidado com o pé, né? Para não rolar, por exemplo. Vai ficar meio manco. Beleza. Vamos agora então para o exercício 1.
Pegou a base do ostinato com a mão aqui, treinou legal, lento, aumentou, bacana. Vamos aplicar um então que adicionaremos o aro nas cabeças de tempo. Então teremos, só fazendo os pés, segue aí na folhinha, vai ser 1, 2, 1, 2, ok? Colocando a mão vai ficar 1, 2, 1, 2. Procure tirar um som bem legal de aro, ok? Ok, vamos aumentar um pouquinho. Beleza? Ok, vamos para os dois. Exercício 2. Teremos na cabeça e no E, junto com o chimbal, aqui com o pé. Só o ostinato e a mão esquerda vai ficar. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Adicionando a célula, vai ficar. E, dois, E. Ele vai parar, ó, junto com o terceiro condução, ó. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. O aro vai cair no terceiro condução, né? Um, dois, três. Um, dois, três. Aumentando um pouquinho. Beleza? Muito bom. Terceiro exercício, teremos só o contra agora. Esquece a cabeça, vai cair só aro junto com o chimbal quando você pressionar com o pé, ok? Só os pés então, ostinato e mão esquerda vai ficar. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Ok? Adicionando a célula na mão direita, vai ficar. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Aumentar um pouquinho. Ok? Beleza? Quarto exercício. Teremos agora aro na cabeça do tempo e logo após o E. Ou seja, depois do chimbal vai vir o bumbo, né? Um, E. Vamos colocar aro então na cabeça. Um, E. E já emendando nesse daqui, ok? Nesse outro bumbo. Aí no 2 teremos. Só o bumbo normal. 2 e. Aí o aro só com o bumbo novamente, tá? Só os pés. O ostinato com a mão esquerda vai ficar. 1 e. 2 e. 1 e. 2 e. Beleza? Adicionando a célula com a mão direita. Vamos lá. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Um, E, dois, E. Aumentando um pouquinho. Muito bom. Agora, o quinto é muito simples. Simples não é, mas assim, comparado ao quatro, você vai adicionar um aro que é
o seguinte, que é o aro na cabeça do 2. Essa vai ser a diferença do 5 para o 4. Então, nós estávamos fazendo antes no 4, 1 e 2 e. Na cabeça do 2 não tinha aro. Agora você vai acrescentar, vai ficar 1 e 2 e. 1 e 2 e. Então sempre vai cair nota no, na cabeça do tempo e no final da semicolcheia. Ok? É isso, esse movimento que você vai fazer, ó. Vamos acrescentar mão direita. Vai ficar 1 e 2 e. Direita bem solta, hein? Aumentando um pouquinho. Ok, agora vamos juntar. Você vai fazer na sequência, como no começo do vídeo que você conferiu. Vai juntar a célula padrão, que é somente as mãos, vai repetir duas vezes, né, os dois compassos. Aí vai adicionando na cabeça do tempo, aí já aplico 1, 2, 3, 4 e 5, ok? Você pode aplicar daí tanto no aro como também na caixa, tá? Vou fazer então uma vez aplicando já numa velocidade bacana, tá? Para você ver então no aro e na volta eu vou aplicar na caixa, ok? Vamos lá então. Um, dois. Isso aí. Esse foi então samba rápido, parte 2, básico. Na próxima estarei falando sobre samba rápido com alguns exercícios já nessa pegada aqui com a mão direita, ok? Que é bastante usado também, né? Umas variações. Você pode até depois variar com a parte 1, tá? Que vai ser o intermediário e depois o avançado. Bom, é isso aí. Aperte gostei se você gostou da aula. Compartilhe nas redes sociais, no Twitter, no Facebook. E é isso aí. Bons estudos e até a próxima. Valeu!